E aí, meus amigos, já estamos aqui na Chácara do Edgar. Noite da pizza com o Zé do Café. Ali, ó o Zezão. Ó o Zezão. Dá um tchau aqui, Zé. Ó o Zé. O Zé tá no cantinho ali. O Zé tá com a camisa bonita que ele ganhou da Karina, né, Zé? Olha a camisa bonita que você ganhou da Karina aí, ó. Aí, Karina, ó. E estamos aqui, reunidos aí. Estamos lá com a família do Edgar, né? Tá autorizado a aparecer, os filhos e a esposa. Só não gosta de falar. Mas falou que gosta de comer. Então tá no lugar certo, hein? Ô, André, você caprichou na pizza, hein? Então, rapaz, essa pizza aqui é padrão ouro, hein? Tem que comer coisa boa, Edgar. Porque hoje tem umas pizzas aí que é só por Deus, né, cara? É, a pizza tá bonitona. Então aqui é o seguinte, aqui é tudo produto original. Isso, a maior prova é vocês comerem e falar. O resto nós... Fica à vontade aí. Ó, vamos lá. O André que escolheu, né? Vamos lá. Frango catupiry, tá? Essa aqui é de chocolate com morango. Essa aqui é uma das minhas preferidas. É brócolis. É brócolis, bacon, catupiry original e alho. Essa aqui é a portuguesa, napolitana. Essa é Seu Zé, qual que o senhor vai querer, seu Zé? Frango eu adoro também. Essa é do chefe. O chefe é top. Ela tem cream cheese. Cream cheese. Aquela é a M&M, chocolate. Essa daqui é do que eu não escutei? Essa aqui é calafranco. Calabresa, frango, mussarela, napolitana, né? Essa vai o gorgonzola, essa é portuguesa. Essa aqui é brócolis. Eles são gêmeos? Bacon. Eles são gêmeos, não. Frango, catupiry. A do chefe vai longo também. Vai longo. Ela vai, ó. Vou pegar os refrigerantes. É. O chefe vai longo, pão Parece. é longo canadense. Não Vai parece. catupiry e vai esse É igual suas Cream irmãs, cheese. são gêmeas. Cream cheese. Ele tem duas irmãs gêmeas. Ele também Mas é tem isso aí, duas galera. irmãs gêmeas. Mas o Edgar tá nervoso pra comer o resto. Vocês demoraram pra respirar. Já tá gostando, já O Edgar já tá até... É, parece que tá Olha o cuidado. cachorrinho, ele é bonitinho, ó. Esse aí fica em São Paulo, né? É, o Caiozinho. Vê que eu Qual não... o Andrezão? Caiu. É o Caio. Que bom, não. Já peguei. Já botei na geladeira. Vai passando os pratos aí. É, meus amigos, tá pensando o quê? Tá pensando o quê? Que nem passa bem lá. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, as delícias que nós vamos comer aqui hoje. Olha aí, André. Olha as Só delícias aí, coisa, ó. ó. Vai vendo? Só padrão ouro, hein, Vai André? dar pra nós aqui? Ó, a gente começou a pedir 12, depois caiu pra 10, né, Edgar? Depois caiu pra 8. Isso. Conforme foi diminuindo o pessoal que não deu pra vir, Mas vai dar, viu, André? vai sobrar. André, tá muito bonito aqui. Eu espero que esteja gostoso também. Pode comer, filho. Essa aqui não é pizza de... Sair do Rio de Janeiro É. de pizza. Vale a pena. Ó, eu fiquei sabendo que carioca é bom de fazer pizza também, hein? Porque lá no hotel, lá, os pés dos carioca lá, os caras viu a pizza boa também. Eu acho que São Paulo, É melhor Rio, vocês assim, pegarem capital, e né? deixar lá. Eu acho que eles mandam bem mesmo, porque tem que ter um diferencial, né? Pode pegar os tanelos aí. Leandrão, você já veio pra São José a primeira vez? Primeira vez. Primeira vez. Pessoal, esse é o Leandro, é o amigo do Edemir, Leva um pro seu Zé. que veio fazendo companhia com o Edemir no domingo volante. Como é que foi a viagem aí? Foi ótimo. Tranquilo? Hoje você conheceu o Zé do Café, né, Leandrão? Sim. O Zé existe, né? O Zé existe, ó. Seu Zé, Dá pro... seu Zé, né? O Leandrão conheceu você, o amigo do Edemir, é? Leandro. Leandro? Ele, Leandro, delegado. Vamos comer para falar? Vai, coquinha, já. Se pegar um copo, deixa lá. Se quiser mais Eu só não fui porque eu trabalhei à noite. Você perdeu. Vamos deixar aqui. Em homenagem a um Eu trabalhei à noite, tive que dormir um nome pouquinho. dele era aí. Minha mãe queria colocar Tive que dormir um pouquinho. Eu aí vi meu lá, pai, ó. em homenagem ao irmão dele que era falecido, ele botou o E na frente. Colocou o E, né? Ó, dá pro delegado. Legal. Quem faltou mais refrigerante? Só a Lara e a Dona Lia. Faz uma oração antes da agradecer a Deus aí Isso. pelo alimento aí. Obrigado. Quem que vai puxar uma oração aí? Vamos ficar em pé. Orar ao nosso Deus, agradecer, porque é muito bom estar entre amigos, né? Essa comunhão é maravilhosa, né? Esse conversar, se conhecer, isso é bom demais. Então vamos agradecer.
Deus maravilhoso, nós agradecemos a Ti, Senhor, primeiramente por ter chegado aqui em paz e segurança. Senhor Jesus, o André, Senhor, a Angélica, minha vida, meu esposo, filho, Ana Lia, Jesus querido, Edmir que veio do Rio, Eleandro, que o Senhor trouxe em paz. Nós te agradecemos de coração. Senhor, Edgar, sua família que abriu essas portas. Nós agradecemos ao Senhor por este alimento que o Senhor colocou nesta mesa, que não venha faltar neste lar, que não venha faltar na nossa mesa, de cada um que está aqui. Nós somos gratos a Ti por tudo, ó Pai, em nome do Senhor Jesus. Amém. Agora vamos parar de falar e vamos azeite ou não? Tem azeite lá, Wanda? Dá uma olhadinha lá na... Não estou ocupado disso, essa reunião aqui. Dá uma olhadinha lá, acho que tem sim. Eles dão uma pré-cortada aí, mas se quiser passar a bicicleta aqui, ó, fazer um exercício. Essa bicicleta é para cortar? Ué, mas é isso, agora gente. eu carrego, agora que eu O Eu pensei que era para enfrentar. andar de bicicleta. Ela pensou que era melhor que isso. Ué, Mas você quer o bicicleta é bom, essa aqui. Não, acho que A bicicleta inteira, Zé. mas é portuguesa, que é gostosa. Mas aí passa, Eu acho que eu quero Acho que eu quero aquele de aí passa pro limite, Você que quer aí eu essa vou aqui? cortar Eu pedaço a quero pra você, peraí. Essa é mais Mas você sempre gostou da portuguesa? Eu quero experimentar um sabor novo, cara. Tá, daí. Ele se encantou com a pizza. Pega um pedacinho dessa daí, tá vendo? Você tomou café de caldo de cana? Tomou café de caldo de cana. Vê se tem mais um negocinho do Nossa, que espaço. café gostoso, eu Ah, gostei. mas ele é que nem eu adoro salvar da portuguesa. Ah, é? Aí de vez em quando a gente Essa coloca de salsadinha aí eu não brócolis, vou, que é hein? gostoso. Tá ouvindo isso, Sam, que você tá falando? Ó, o som dos grilos. Você quer qual? Era brócolis. Você trabalhou ontem, né, André? Olha ontem. Você quer dessa aqui, né? Essa aqui, né? Placa de queijo. Eu acho que eu quero essa aí também. Ele quer deixa pro povo. Frango? Isso aqui é frango com Quem quer? Quem? Quem quer de brócolis? Seu Zé, o culpado dessa reunião é o Você senhor. quer também? Você quer dessa aqui? Não, vou fazer. Você Noite da pizza maravilhosa com os amigos, o Zé do Café aí. E ó, vou dar uma acelerada na imagem agora. E na sequência aí, nós acendemos uma fogueira, batemos uns papos gostosos, contamos uns causos, contamos uns testemunhos bonitos aí. E você vai conferir tudinho que rolou nessa noite maravilhosa aqui na chácara do... Ó o Zezão lá no cantinho, lá, ó. Só comendo a sua pizza de frango, né? O Zé come pizza de frango com catupiry. Olha aí, o Zezão aí. Junto com os amigos aí. É bom demais, né? A melhor coisa é ter amigos. Quem tem amigos, tem tudo. Vamos que vamos. Vamos pra fogueira. Vamos ver o que rolou na fogueira aí. Aí, hein? Ó, que chique. Direto de Pindamonhangaba. Você comeu pizza? Comeu, pai. Eu comi pizza hoje. É pinda da goiaba. Trabalha. Fala, hoje eu comi pizza doce. Ó, vamos ver aqui. Tá saindo um cafezinho aí. Vai sair um cafezinho aí ou não vai? cafezinho. Olha lá, André. Daqui a pouco nós vamos sentir a fogueira. E aí, tava boa a pizza? Tava. Quantos pedaços você comeu? 4. Olha, rapaz, na sua idade eu comi uns 10, hein? E aí, aprovado? Aprovado, e acho que eu comi uns 6, hein? Quais pedaços que você comeu, você lembra? Acho que eu comi um de brócolis, um de lá do chefe lá, acho que 2 de frango com calabresa e as 2 doces lá de morango e... Morango e M&M. É, muito bom. Esse aqui é o filho do Edgar. Qual que é o seu nome? Eu sou o Eric. Ele é o Eric. O Eric e? Victor. Qual que é a idade dos dois aí? 13.
Eles são gêmeos? Ô, louco, rapaz. É gêmeo. Vamos ver aqui, pera aí. A placenta é diferente. Ah, sim. Deixa eu tirar o óculos aqui pra ficar mais Vai lá. parecido. Quer comparar aqui? Aí, povão, eles são gêmeos, povão. Olha aí, ó. Eu vou acertar quem nasceu primeiro, então, hein? A mãe sabe, né? Eu não sei. Será que eu tô bom de acerto? Vamos ver. Se você sabe. Quem nasceu primeiro foi você. Aê, acertou. Ah, tá pensando que só porque você é maiorzão, você ia nascer primeiro, rapaz? Eu sou bom nesse negócio de chute. Você tem duas opções. Na verdade, você tem duas opções, cara. É uma ou outra. Então, pá! Você erra muito ou não? Ele ainda nasceu com 1.900. 1900? E ele? E ele 2.300. Caramba, hein? É, tá mantendo, né? Ah, hoje tá mantendo, né? Ó, tá mantendo, porque esse aqui é mais alto, mas tem quase o mesmo peso aí. É isso aí. E aí, dona Lia? Comeu bastante, dona Lia? Comi bastante. Você só tem Gostou da pizza? Você gosta de pizza? Ah, assim é bom. Ó, sobrou uns pedacinhos aqui, não é faz no café amanhã. E aí, dona Angélica? Você já tá acostumado com a pizza, né? Já. Muito boa, né? Boa. Aí, como é que estava a pizza? Nossa, maravilhosa. Comeu uns 7 pedaços? Uns 10 aí, por aí. Olha aí, olha. E aí, delegado? Opa! O pessoal fala assim, mas por que se chama o Sérgio de delegado? Ué, porque quando ele se apresentou a nós, ele disse que ele era delegado. Né, Sérgio? Hoje eu aposentei e não sou mais nada. Não tá delegando nem aqui na mesa da pizza? Nem na mesa, eu só comi duas. Ah, Sérgio, só dois? Qual o sabor que você comeu, Sérgio? Hoje eu comi, hein? Qual o sabor que você comeu? Tava maravilhosa, que eu nem sei qual comi. Mas tá bom. de portuguesa tava melhor. Aqui foram vários sabores. Ali o Zé ali, ó. Porco grita quando vai morrer. Já tá ali com a Sanha, Sandy. Só quantos pedaços você comeu, Sandy? Ó, comi só 2. E o Zé? Seu Zé comeu 1. Ô Zé, só um pedaço, Zé? E de frango ainda, hein? Ó, tá ali um café. Olha aqui, comeu só um só. Faz ele amanhã. Tá? Ô Zé, vamos fazer fogueira hoje aí, ó. Por que vocês não fogueira? Olha o café. Você que vai acender o fogo lá, Zé. Você que vai acender o fogo. O seu café arábica tá ali. É você que vai acender o fogo. É você que vai acender o fogo lá. Né, ô Edgar? É o Zé que vai acender o fogo. Ah, é? Sim. Agora virou pensão. Ó, Que hora que você foi lá pra... hoje nós vamos fazer um luau aqui. É. Foi umas luzes aqui, André, essas lâmpadas aqui, ó. Ó, pessoal, olha só. Aqui é o seguinte, ó. Estamos aqui à noite, né, Edgar? Isso. Aqui é bom que a gente pode conversar. Horizonte, né? E a lua, tá sumida com esse tempo? Aqui, ela aqui, rapaz, aqui, ó. Aí a lua aqui, pô. O problema, André, são as queimadas, né? Olha, filma essas lâmpadas coloridas. Olha aí, que legal, rapaz. Olha, você as colocou. lâmpadas coloridas, Vamos lá. rosa, vermelha, azul. Vermelha. Azul. Que E legal, azul, cara. azul ali também lá na varanda, ali, ó. Tá vendo? Dá um tchan, né? À noite aqui nós tivemos aquela vez, só uma vez, né? Aí, pessoal, olha só que bacana, ó. Ali, André. Vai lá. Ó, ali. Você preparou uma lenda da hora, hein, bicho? É. Vem aqui, vamos mostrar Vai pro lá, povo, ó. vai, mostra lá. Apresenta lá, André. Aqui é festa setembrina. Não é julina, não é junina, é agostina. Já estamos em setembro. Chega mais perto aqui, legal. Ah, o cafezinho, meu querido. Nós vamos fazer uma coisa que não está acontecendo muito, é fogo, né, legal? Isso. Nós vamos botar um pouquinho. É, mas aqui tem uma área bem isolada, né, André? Tem uns 10 metros, né? Então não tem problema. Você que montou? Foi eu que montei. Meus meninos? É. Olha como é que tá bem montada, gente, ó. É. Sincronizado. Isso. Né? Quase uma pirâmide. Sincronizado. Isso. De cima para baixo, tem né? bloco ali embaixo para não pegar no chão e em cima tem os gravetos. Vamos ver aqui. Vamos lá. Olha isso, rapaz. Como é que é o nome dele? Caiu. Caiu. Quando ele cai, então, já tudo certo. Já caiu. Aí, povo, ó, gravetinho. Tem um negócio vermelho ali, não? Ah, é reflexo. É reflexo, é. Olha que legal. E aí, daqui a pouco é o Zé do Café que vai acender essa fogueira, hein? Pode ser, vamos lá. Depois a gente vai contar uns causos aí, né? E aí, o que você fez aqui na fogueira aqui? Você pode dizer que você ajudou ele? Ajudou a trazer as lenhas. Rapaz, se nós conseguir acender o meio certinho e ficar aquele desenho aqui, ó. Sim, de cima para baixo ele vai, André. Agora vamos tomar o café arábico lá? Café arábico. Vamos lá. É, Zé. E aí? Esse café aí, Zé, ó. Esse café aí é especial, hein? Quero saber
a sua nota para esse café aí. Oi? Quero saber a sua nota para esse café aí. Esse café é bom, hein, Zé? Não, é uma nota boa. Só o Ademir tá pegando, Ademir. Ele é bom, você viu que ele é bom? O aroma. O Zé provou e aí? E aí, delegado? Toma 100 pra você sentir primeiro o aroma, depois você vai no... melhores cafés que tem da região. Esse é bom, hein, cara? Esse daqui é bom demais, viu? Sei, né? Ô, louco, tá chegando mais um aqui, ó. Olha aí. O Homem da Lua. Faltou o café, hein? Você chegou tarde, rapaz. Vou pegar ele lá em janeiro. Ah, tá lá em Jambeira, açúcar, já que Não, chega. ele falou... Ah, você esqueceu lá mesmo, ô Ademir? Quero ele, mas não posso não. Ah, não? E aí, o que você achou do café Aviação? Muito bom, cara. É bom, rapaz. Fala pra você que ele é bom. Ele tem um gosto diferente. Ele é não mais tem milho. concentrado, Ele não tem milho e nem palha de café. Ele só tem café. É mesmo, tomar ele puro na necessidade do açúcar. Tá aqui. Café Jacu. É esse daí. Café Jacu, o Zé falou que é o Jacu. Ademir, tá aqui! Esse aqui chama Aviação, Zé. Café Aviação. Café Aviação, aquela marca Aviação, antiga. Aí é arábico, vem da Arábia. É da Arábia. É da Arábia. Que você falou, Ademir. Ô Zé, como é que você vai acender a fogueira lá? Pelos cantinhos ou pelo meio? Oi? Como é que você vai acender a fogueira lá? Pelo cantinho ou pelo meio? Você começa pelo meio ou pelo cantinho? Fogueira começa na beirada. Na beirada. Papai lá, uma colher lá. A lenha tá seca, hein? Mas eu nunca senti fogueira, não. É, mas hoje você vai acender. Aí amanhã no café. Hoje o povão quer ver você. Eu não posso garantir nada. Não, mas nós vamos. Então vamos ajudar você. Nós vamos ajudar. Aí, esse aqui não é torta no café amanhã cedo. Mais um cafezão. Pizza no café é uma delícia, hein? A caixa já é diferenciada. Não. Parece que ela é de alumínio. Ela é de alumínio para não esfriar. Pode aquecer ela no É, só que quando a gente chegou aqui... Ele não tem... Não, é comer na hora ainda quentinho é outra coisa, né? Que aqui bate vento, aí vai esfriando. Mas isso aqui agora, se vocês dão uma esquentadinha nela no café, é maravilhoso isso aqui no café da manhã. Fala, meu filho. Eu quero saber cadê o chapéu de vocês. O povo tá falando assim, mas vocês estão fazendo fé junino ainda. Mas isso daí é de pescador, Ademir. O Ademir tá com o chapéu de pescador. Só deu pra tomar esse aqui do velho. Esse chapéu aí é do Mazzaropi, né? É do Mazzaropi. É do Mazzaropi esse aí. Tá vendo? É. Pescador mesmo. Esse é de pescador mesmo. Aí, a lanterninha. O cafezinho é bom mesmo. O bom, você que é? O bom, assim, que na cidade tá calor, tá abafado, mas aqui não tá, né? Rapaz, Aqui tá fresquinho. Não tá fresquinho aqui, Sérgio? Não tá, Helena? Vai, tá refrescando. Tá gostoso, né? Não tá calor nem frio, entendeu? da Fé deve estar uns 7 graus. Com certeza, viu? Aí de lá de Pinda tava... André, então vamos pedir pro seu Zé. O Zé vai acender a fogueira pra nós, hein? Deixa eu pegar o fósforo. Olha lá. Aí, ó. O Degar vai caçar as onças aí. O Ademir vai caçar as onças aí, ó, no meio do mato. Aí. Nossa. O café, você Tem café ainda aí, ó? Deixa eu tomar um pouquinho aí, porque eu não gostava de café não, mas quando eu comecei a tomar esse café aí... Eu gostava do cheiro do café, sabe? Mas aí, rapaz, aquela coisa de tomar um cafezinho cedo é uma coisa que parece que você traz o passado, né? deu pra beber café? Traz o passado, senhor? Oi? Tem açúcar? Põe um pouquinho de demerara se tiver. Prevenido, rapaz. Por exemplo, ó, quando eu era pequeno, meu pai acordava 4 horas da manhã, Zé, pra ir pra fábrica. E ele fazia café e ficava ouvindo aquela música assim, ó. Pela longa estrada da vida. Aí, rapaz, quando eu ouço essa música e eu sinto o cheiro do café que meu pai fazia, você volta 40 anos atrás. Então, eu Porque você não tinha problema, né, cara? Sim. Falando, meu pai acordava 4 horas da manhã, ia fazer um café pra trabalhar e ouvia no radinho aquela música. Pela longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Aí os caras falam assim, ó, você começou a cantar agora, pode parar. Não, gente, o meu show é só o final do mês. Né, Zé? Seu Zé, vamos lá botar fogo na fogueira? Vem cá, Ó, Zé. o Zé é tão matuto, viu, Leandro? Que o Silvio Santos morreu no sábado. Eu fui visitar ele na outra quarta-feira e não tava sabendo ainda. Por quê? Porque não fica ligando televisão, mexendo nessas coisas, entendeu? Isso que é bom, né, Zé? Não fica sabendo das notícias. O Silvio Santos morreu mesmo, viu, Zé?
Morreu. Morreu. Agora foi. O povo achou que o Silvio Santos ia ser eterno, né? Ai, nessa, ninguém é eterno não, né, cara? E a hora que ele pegou um H1N1, né? Mas E no melhor hospital, mas não teve jeito, né? com muito dinheiro, né? Sim. Aqui, Quem não não tá bebi, bom. não. Esse papel aqui. Meu nome? Original. Eu estou estranhando. Aí, pessoal. Vamos agora acender a fogueira. Aqui, na Chácara do Edgar. Você trouxe, foi? Mas, vocês estão atrasados na festa junina? Aí a nossa é setembrina. Tá tudo certo aí. Seu aí, viu, é? É que tá batendo vento, né, Edgar? É que tá batendo vento aí. Deixa eu ver, minha coluna travou, seu Zé. Coluna? É. Oh, O que eu faço? deita no chão, deita no chão. Não. Né? Travou como assim? Tá doendo. Não é nervo, não? Vai, seu Zé, vê se o senhor acende. Não é nervo, não? Não, é o nervo você. Se for nervo, dá uma deitada, vamos esticar aí, cara. Que nem um jogador quando tem câimbra. Você tem que dar uma... Aqui, povão, estamos aqui, vamos acender a fogueira. O Zé do Café. Zé do Café, acendendo a fogueira. Vamos pular a fogueira. É, que essa daí tá meio alta, acho que não vai dar não. Vai rodeando. Vai rodeando pra esquentar. Os gravetos, ele vai rápido. Agora se vê com alto combustível. Não explode. Ah, não explode, né? Não, gasolina explode. Gasolina explode. tem um álcool de casa, né? Só que tiver nada aí embaixo, não vai pegar. Daí não, mas vai sim, seu Zé. Em cima ele começa. Gasolina não. O álcool não explode. Gasolina sem medo. Pega mais um. Daqui. Põe os mais finos em cima. Ele vai... Aquecendo, né? Aqui em volta não tem araucária, não? Tem, tá lá embaixo, mas Aquele rabo de gato lá é uma maravilha. Ela também é uma boa, né? Rabo de gato vai lá pra você. Aquele lá é... Ele é tão bom que os incêndios que tá acontecendo no Jordão é por causa dele. Pega um pouquinho lá. A araucária lá tá tudo seca e ele virou combustível. E aí, como é que tá com ele? Tá ruim. Deita lá, bicho. Faz um aperto aí. Sério? É. Não, Vamos caminhar aqui. Ó, delegado, pega esse papelzinho. é bom dar uma deitada e dar uma... Aí, agora vai. Ó, tem mais esse papelãozinho aqui. Às vezes é um nervo, cara. É o nervo, Nervo né? é terrível. É que eu cheguei Uma vez eu aqui. fui espreguiçar. É óleo que o senhor quer? Olha de comer comida. Óleo de cozinha? É óleo de cozinha? Tem, né? Então, tira ele para pôr ele pra cima. Não, é que tem que começar de cima para baixo para a fogueira não destruir. E sim. Aí, povão, ó. Agora sim, olha, ó. Zé do Café acendendo a fogueira aqui. Pega aquele negócio lá, Não, pega o negócio de limpar a boca e o guardanapo. Ele tá com a coluna meio ruim. Travou ruim. Foi esse serviço que eu fiz correndo aí de manhã. Eu tenho bezeral, você quer? Eu tomei, acabei de tomar. Sabe o que é bom? Aí, isso aí. Jogar ali. Que é só um, mãe. Então, quando essa cola Faz isso, ele já queima. Isso, esse daí é plástico, ele é um combustível, sabia? tem aqueles copos de isopor. Não, aqui já dá, ó. Com a coisa, ó. Isso aqui é combustível para madeira. Ó, seu Zé. Vai derretendo, né, Zé? O plástico não é combustível para madeira, Zé? Plástico é combustível para madeira, né, filho? Ele vai derretendo. Ele vai derretendo e vai pingando. O quê? Ele pinga e vai... Aquele ali ele levou embora. Isso solta aqui na fogueira. E eu já senti muito fogo de baixo pra cima. Você já acendeu de baixo pra cima. Você viu essa aí, legal? É. Agora Vem um pouquinho pra cá pra não atrapalhar, tá filmando Tá aqui. filmando? O Edgar deu uma distorcida aqui na coluna. É, a coluna aqui que eu fui... O Zé falou que já acendeu muita fogueira de baixo pra cima, de cima pra baixo é a primeira vez. Ah, é? Mas sempre tem a primeira vez. Sabe por quê, seu Zé? Porque aí ela preserva melhor.
A de cima para baixo é melhor, porque ela vai queimando de cima e ela não cai. Edgar, deixa essa madeirinha pro seu Zé. Eu nunca sei de fazer. Meu povo, a noite da pizza. A noite da pizza aqui na Chácara do Negar com fogueira e tudo, hein? É, isso aí. Aí, seu Zé. Pegando tanto fogo no país. Olha lá, estamos botando fogo lá. Agora já foi, seu Zé. Agora Aí, ô, Negar, esse aqui que é no dela que eu falei pra você procurar aqui. Ah, é? Tava lá em cima, lá. Tava lá em cima. Eu acho que você foi no lugar errado. É que hoje não tá tão quente, né? Pra fazer fogueira igual esse dia, né? Amor? Aqui não tá, cara. Nem frio, né? Então fica gostoso. Agora sim, né, seu Zé? Então, porque não sei se é Agora amanhã, vai, né? segunda, né? Que vai chover. Amanhã parece. Acho que amanhã já começa a dar umas garoas. Depende muito assim da região, viu? Agora vai, hein, seu Zé? Tô cansado de dizer assim, vai chover. Por exemplo, eu vou muito de Jambeiro com o Malzé. Vai chover, eu não achava nada. É. Pois é, fica uma... Mas tá precisando, né? Ah, nossa. Tá precisando daquela chuva É, mesmo daquela pra chuva. dar uma molhada na terra, por exemplo. E depois não pode. Se você pegar a altar, Agora ele vai, hein? Agora já fez tudo lá. o rabo de gato, É bom que ele vai queimando De cima pra baixo, né? Porque aí ela não desmonta, entendeu? É porque se põe agora que ela vai desmontar. Você acabou de lavar. Você bebeu o que de refrigerante? Conta um. Ei, seu Zé, a fogueira foi, hein? Energia, você quer? Nossa, o Zé foi a primeira vez que ele tá na Nós, Zé. Agora Eu foi. ainda não garanto muito ainda, hein? Ainda não garante. Mas você viu que o Eu plástico... garanto, tio. Eu garanto, tio. Zé, pega aqui de volta. Mas tá sendo todo torto, você tá retão, hein? Agora vai, hein? Aí, povão, ó. Ô, Zé, Agora vai pro vem aqui do ladinho, Zé, pra você aparecer lá na câmera. Senta aqui, seu Zé! Ó, pra você Senta aparecer aqui, na ó. câmera. Lá. Não, não, pode ficar tranquilo. Ó, passa aqui pra você aparecer na câmera, lá a câmera. Agora vai, hein? Vou mostrar você aqui pra turma aqui, ó. Deixa eu ver aí, Zé. Aí nessa posição aí tá legal, aí, Zé. Aí tá legal. Aí, povão, ó. O matuto firme e forte aqui, ó. Esse aí, Fazendo uma fogueirinha gostosa nesse ambiente aqui. Pra gente compartilhar aqui uma roda com os amigos, é muito bom, né? Melhor coisa que você leva nessa vida é a amizade. Então aproveita. Aí, pessoal, você que segue a gente na rede social. Estamos aqui nesse luau maravilhoso, a noite da pizza. Estamos fazendo fogueira, hein? Porque essa fogueira aqui não vai se estender, não. Ela vai ficar só aqui, viu? Manda um abraço lá, Zé do Café. Ó, 94 anos de idade. Um abração. Forte. Fala assim. pra ele sim, ele sai aqui. Que a sua noite seja uma noite abençoada. Abençoado de Deus. E que amanhã, quando você acordar... Amanhã é domingo, hein, Zé? É É domingo. Vai passear com a família? Vai curtir a vida, né, Zé? E pedir a Deus que aconteça tudo bem. Tudo de bom. Tem coisa melhor que estar aqui com os amigos aqui, Zé? É bom demais, né? Aí, ó. Curtir com os amigos é bom demais. E fazer fogueira com responsabilidade. Responsabilidade. Né, Zé? Como que a gente faz o peixe? Aí, pô, uma lua ali, ó. Quer ver a lua? Cadê? Aqui, achou a lua. Aqui estamos nós. Nesse paraíso gostoso aí, ó. Muito bom. Tá levando leitão aqui. Curtindo um pouquinho aí com os amigos, né? Faz parte. Agora foi, hein, André? Ah, agora falar pra você, hein? Vem aqui, dona Angélica, ó. Vem aqui, dona Angélica. Aqui, ó, dona Angélica. Aqui.
Aí, ó. Costas pra fogueira. Hoje estamos aqui entre amigos nessa noite maravilhosa, nesse luau, né, meu amor? Beijinho. Fogueira maravilhosa. Fogueira de responsabilidade. Ela tá contida ali, ó. Contida ali, não vai espalhar não, hein? E aí, comeu bastante pizza? E agora nós vamos tomar um café, Já tomei. conversar com os amigos um pouquinho, em volta da fogueira e curtir essa noite maravilhosa, como diz o Franz. É que é? Maravilhosa. Maravilha. Agora de cima não, de cima vai queimando em cima. Buenas noites! Vamos que vamos, porque a noite está só começando. A noite é uma criança, né, meu povo? A noite é uma criança. As amizades aí, ó. As amizades aí, ó. Oh, coisa boa, viu? É bom demais. É, Edgar, agora essa fogueira foi. Foi, hein? Agora sim, né? E aí? Agora sim, o seu Zé falou que ainda não está confiante que essa fogueira vai permanecer inteira. É, Não, falou que é. ainda não vingou. Mas acho que já vingou. Você já viu uma né? fogueira tão bonita igual essa? É mesmo, olha. Não, não, ó, desenhada, rapaz. Olha isso aqui. Pô, olha isso aqui. Nós vamos dormir lá, tá? De Você já... subir pra cima. Ele não descer para baixo. É, e não descer pra baixo. E aí, Demirgo? Tranquilo. A fogueira do Zé tá aprovada? Tá aprovada. O homem sabe acender a fogueira mesmo, hein? Lembra o porcão de 2 anos atrás, né? É verdade, hein? Caraca, que porcão bonito aqui. Que nós assamos aí, hein? Cadê a batata doce passar ali? Olha, rapaz, depois de uma pizza, hein? E aí, tava boa a pizza? Pô, Comeu pra bastante? caramba. Amanhã nós tomamos um cafezão com o que sobrou. Vamos tomar um Dois café, pés vamos de partir. pitaia lá só, não precisa muito não, 2 tá bom. Desculpa 2 aí. você já dá pra família comer, tá? Aí eu pego 4 mudas de pitaia minha boa aqui, pego aqueles 2 morão grandes lá, só tem 2 morão grandes lá. Aí, pô, ó. Aí a gente fica 2 pés tá bom. Ó que visão, ó. Ó que paisagem, ó. Eita, nós, hein? Não vingou legal. Não vingou, ainda não enraizou. Vamos... Ela não enraizou, né, Edgar? Mas também, pô, tá Mas, bem, ó, vou te esse contar um pé, segredo. Não, vou te contar um segredo. 2 não vai, não. Por quê? 2 não vai. Não faz a polinização. Pra fazer a polinização tem que ser no mínimo 6. Não, André. Não é verdade, Zé? Não, Pra fazer a polinização tem que ser no mínimo 6. Essa pitaia, ela é autopolinizável. Sozinha ela vai? Sozinha. Porque falaram pra mim que você tem que sempre colocar no mínimo 6. Essa é autopolinizável. É a pitaia vermelha. Não precisa da abelha? É, precisa abelha. Ela se autopoliniza. Ah, então tranquilo. Agora tem umas que não, André, porque a flor dela, ela só é 10 horas. Ela começa e fica à noite. Entendi. Aí a pessoa tem que ir lá à noite, pegar o pólen e polinizar. Então essa não é polinizável, mas tem umas pitaias que é autopolinizável. Ah, entendi. Se eu plantar no seu Zé, ela é autopolinizável. Ó que fogueira, ó como é que tá bonita a fogueira aí, Edgar. Eu não sei a origem dela. A minha é autopolinizável. Ela vai catar no meio do... Olha como é que tá bonita a fogueira aí, meu povo. Olha só. Fala a verdade, hein? Tem marca boa, que é umas vermelhas bonitas que não precisa polinizar. Chique no urte. 2 pés tá bom. Eu vi que você tem Noite dos amigos na Noite da Pizza aqui no sítio do Edgar. Aqui a gente tá só numa boa, curtindo a vida, né? Faz parte. Olha que bonito, ó. Olha isso. Olha isso, se não tá bonito. Ficou bom, Zé. Isso é uma coisa de besteira que a gente fez rapidinho, né? Eu vou dormir. Nada onde nós dois tá. Rapaz, uma dessa aí numa noite de frio cai bem. Vai bem. É, Zé? Uma fogueira dessa numa noite de frio cai bem. Uma fogueira dessa numa noite de frio cai bem. Hoje não tá tão frio, né? Mas numa noite de frio cai bem. Você tá sentindo calor aqui? Tô, ele vem, Se fosse mais uma volta assim com todo mundo assim, fica bom, ar-condicionado quentinho, pô. Fica gostoso. É verdade? Rapaz, tá muito bom isso daí, né? Ficou bonita mesmo, rapaz, olha isso. Vai ficar bonito na Smart TV. Vai até amanhã cedo, André. Vai ficar bonito na Smart TV isso aí. É, já que nós voltamos com a continuação desse vídeo, aí nós fizemos uma roda ali e cada um contou um testemunho de vida, né? Um livramento, um testemunho de vida, uma coisa bem legal. Então fica ligado, que daqui a pouco a gente volta com a continuação desse vídeo, dessa noite. Amigos do Zé do Café, pizza gostosa e muito bate-papo em volta da fogueira. Já que nós voltamos.